Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Eu já estou melhorzinha. Meus amores, hoje eu quero trazer para vocês, mas antes, quem for chegando, curte, comenta, compartilha e se inscreva no canal se não for inscrito. Meus amores, hoje eu quero trazer para vocês essa minha rosa do deserto, gigante. Olha o tamanho que ela já tá, né? Ela não é muito velha, ela é nova, né? E olha, gente, ela é a negra, só que ela já tá descolorindo, né? A berinjela, né, gente? A gente fala negra, mas ela é mais pra berinjela. Eu comprei ela como se ela fosse a rosa negra mesmo. Mas, meus amores, eu fiz um enxerto nela. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou aqui a minha enxertinha. Fiz um enxerto nela com esse galho branco, tá, gente? Eu enxertei ele já tem um tempo, né? Ainda na época que eu tinha o viveiro, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que foi feito o enxerto. O enxerto foi feito de cola, eu colei aqui, sabe, gente? Quando eu coloquei esse galho aqui, ele era bem pequeno, né, gente? Bem pequeno assim, tamanho desse galhinho aqui. E ele deu essa linda rosa branca dobrada, né? Que eu enxertei nela. Deu a rosa branca dobrada. E ela é a berinjela, né? Essa aqui já tá velha, gente. Eu queria trazer enquanto ela tava nova, vou mostrar pra vocês. Mas não deu, né? Aqui, gente, eu tirei ela, passei a matriz. Aqui eu já tirei, né, desse galho aqui, eu já tirei o pedaço para fazer enxerto, já fiz enxerto em outras, que deu super certo, vou estar trazendo para vocês em outro vídeo. Esse outro galhinho aqui também, gente, eu cortei ele, fiz enxerto, aí ele já deu essa brotação aqui, já tá abrindo essa linda flor aqui, gente, ó. Deixa eu abrir ela para mostrar para vocês, gente. Ó, vou até acabar de abrir ela. Pra vocês verem ela novinha, pra vocês verem que ela é pretinha, né, gente? Ó, não dá, a câmera assim no vídeo, não dá pra ver direitinho a cor, sabe, gente? Mas tá vendo que ela é negra e ela é bem escura? Então eu comprei ela como se ela fosse preta, das bordas mais clarinhas, sabe, gente? As bordas dela tem assim, tipo um lilás, um rosinha pro lilás. Olha como que ela é bonita. Ela, essa aqui tá pequenininha porque nasceu no galhinho que foi cortado, né, gente? E aqui. Aqui tem essa outra flor, que ela já tá bem, essa outra rosa, né, que já tá também perdendo a cor, porque assim, já tá desbotada, porque já tá velha, né? E aqui tem essa outra que tá bonita, né, tá bem bonita, mas tem mais aí três botão pra abrir. Aqui ainda vai abrir mais três, vai tá trazendo aqui três floração pra nós. E aqui na branca, gente, vai tá trazendo mais uma floração. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Eu vou puxar outro aqui para vocês estarem vendo. Nós fizemos o um replantio dessa aqui também, que ela aqui é a gigantona, né? Ó, tá vendo? Gente, essa aqui é a Cidinha. É a minha rosa do deserto, Cidinha. Tem muito tempo que eu tenho ela. Essa foi a minha primeira rosa do deserto que eu adquiri. A minha primeira. E eu passei ela por esse vaso grande, né? Olha, que eu quero que ela tenha um bom desenvolvimento. Quando ela desenvolver mais, eu vou estar trazendo para estar mostrando para vocês. Mas então, amores, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal se não for inscrito. E bora participar aqui do meu cantinho, tá bom, meus amores? Tchau, tchau. Fui!